Fala galera aqui quem fala é Vagabundos Humanos com mais um vídeo de Fortnite. E gurizada, acabou de ser liberado os desafios da quarta semana dessa temporada. Então nesse vídeo eu vou dar algumas dicas para vocês. E se você quiser me ajudar também, eu ia ficar muito feliz mesmo se você colocasse o meu nick BKS Vagabundos na opção apoia um criador da loja, mas só se você quiser mesmo. Enfim, o primeiro desafio é para você vasculhar sete baús em fontes salgadas. Então estou mostrando na tela para vocês onde que tem baús nessa cidade. Aí do mapa, o segundo desafio para você eliminar três oponentes em Alameda Arborizada, um desafio né, bem de boas também, para você coletar anéis flutuantes no Parque Agradável. Então agora eu vou mostrar o exato de cada um dos anéis para vocês. O primeiro anel você encontra aqui logo no começo da tirolesa, você vai encontrar esse anel aqui, é só você pegar de boas, depois é só você pegar essa tirolesa, vim até aqui em cima. Que aqui em cima você vai encontrar outro anel, né? Pra você vasculhar. Depois você segue novamente essa tirolesa. É basicamente só você seguir a tirolesa aqui do local. Ó. Aqui em cima vai ter outro anel. E depois você segue essa tirolesa novamente. E aqui no final, né, vai ter o quarto anel para você pegar e completar o desafio. Então é só você cair ou nessa ponta ou na outra ponta lá do outro lado da cidade. E seguindo o caminho da tirolesa, né? Que você pega os quatro anéis e completa o desafio, né? Sem dificuldade nenhuma. Outro desafio para você completar uma volta na pista dos barcos. Essa pista fica bem na. Frente da cidade da Cordilheira, é só você pegar um barco né, que tem ali no local e você ficar na frente do sinal. Você vai ter que esperar os 15 segundos até começar oficialmente a corrida, assim como estou fazendo no vídeo, e quando dá a largada é só você completar uma volta nessa pista, passando em todos os anéis que tem durante todo o percurso, assim como estou fazendo no vídeo, né, muito de boas também. E quando você completa a volta inteira, né, passando no meio dos anéis, você completa o desafio, né, bem de boas. Para você pousar na Fazenda Frenética e terminar no top 25 da partida, então é só você cair nesse local né, terminar em top 25 é muito mais fácil no caso, você fazer no modo esquadrão, para você coletar 200 de metal na plataforma Pencil então é só você pousar nesse local e coletar 200 de metal né, sem mistério nenhum para você dançar na frente de uma câmera por 10 segundos, lá no Litoral Límpido, essa câmera você encontra exatamente nesse local, onde eu estou mostrando aí no vídeo de fundo vai ter essa mini pista de dança né, vou dizer assim, na frente tem uma câmera, é só você dançar né, durante 10 segundos que você completa o desafio, para você vasculhar 7 caixas de munição lá na Enchaminash Moscantes. Então, eu estou mostrando na tela para vocês onde tem caixa de munição nesse local aí do mapa. E o último desafio dessa semana é para você causar 500 de dano aos jogadores na autoridade, né, o local que fica no centro do mapa. Muito de boas também, ok? Então é isso, galera. Se você gostou do vídeo e de alguma forma te ajudou, deixa o likezão maroto porque não custa nada e me ajuda muito. E se você quiser me apoiar na loja, eu vou ficar muito grato mesmo com a sua ajuda também. Então é isso, manos. Aquele abraço. Se vemos no próximo vídeo. Valeu! Falou, se eu fui.